ter, deixa eu ver o camarim, vai ter, ela vai ter Berrone. Maitê Berrone está prontinha, olha lá, Maitê Berrone, essa estrela internacional. Olá! Olá, Maitê, muito gusto receber-te em nosso programa, que bueno, estava te estranhando muito. Eu também. Que bueno, que bueno. Há quanto tempo está em Brasil? Uma semana, duas semanas, quanto tempo está acá? Casi duas semanas. Duas semanas, bueno, está se divertindo? Muito? Está feliz aqui no Brasil? Muito. Escutei uma notícia dizendo que você agora pensa em vir acá com nós, em morar no Brasil. É verdade ou é mentira? Não sei. Ah, será que ela vai morar no Brasil? Bom, daqui a pouquinho você responde. Já já ela vem pra